Manu? Agora a gente vai abrir esse daqui só pra mostrar. Aí depois a gente vai slime bath. Então vamos abrir. Você ganhou, ela ganhou umas figurinhas da LOL. Então vamos ver quais são essas figurinhas. O que será, hein? Vamos ver. Te ajuda? Então tá bom. Opa, voou longe. Aqui. Voou duas. Voou duas. Olha, que amor. Que linda! Olha, uma de glitter. Que legal. Acabou. Então vamos mostrar as nossas figurinhas. Oi, gente. Precisa agora comprar o álbum da LOL, né? Pra gente colar. Oi, gente, olha aqui. Esse. Olha aqui. Este. Olha aqui. Este. Olha aqui. Este. E olha aqui. Este. Ô, gente, eu gostei dessa daqui. Com a bebezinha, essa de glitter. E essa daqui. Gostou de todas, então? Aham. Bom, eu vou deixar aqui. Tá. Então, o que nós vamos fazer agora? Slime Bath. Vou deixar um pouquinho. Então vamos abrir? Olha só, gente. Jelly Play. Faz até 8 litros de Jelly Play. E ela é de glitter. Transforma sua água em gosma brilhante. Vamos ver o que faz? Você pode pôr água? Pode. Então vamos lá. Vamos abrir. Primeiro vamos mostrar como que é aqui para todos os seus amiguinhos, tá? Olha. É um pozinho, olha lá, né? Mostra para os amiguinhos. Oi, gente. É um pozinho de glitter. E tem um coxo. Que Será que ele é rosa? Olha, tem glitter, Manu. E tem glitter. Vamos ver como vai ficar a nossa água? Mamãe, você pode pegar a água? Vou pegar. Vamos ver o que mais temos aqui. Temos um guia de instruções. Então nós vamos lá buscar a água e já voltamos, né, Manu? É. Então, até já. Pausa aí. Toma cuidado, né, papai? Ah, mas aqui não é. Papai, ela precisa mais um pouco. Então, gente, agora nós vamos brincar de slime bath. Vamos ver como vai ficar essa água. Já colocamos a água. Agora vamos pôr o pozinho, né, Manu? Mãe, eu posso? Pode. Pode. Deixa eu só abrir aqui. Assim, ó. E pode pôr. É um. É 2. É 3. Devagarzinho. Vamos ver como fica. Olha, Manu. Nossa, tá pegando. Sobrou um pouco, mamãe. Olha os glitters. Nossa, Fica mexendo ela até grudada. grudar, né? Ó. Até ficar. Agora, olha só, tá ficando, ó. Olha que legal. Tá vendo? Ai, gente, que linda. Vamos mexendo então, Manu. Mexe, mexe. Vamos Fica mexer. igual a da do Day Cry. Olha só que legal! Olha quentinho! E tem Olha! E também, quando aperta, ela cai, olha, gente. Vamos mostrar? Olha aqui como ficou, Ô, gente, amiguinhos. deixa eu mostrar um negócio. Ô, gente, olha aqui. Ó, olha como tem. Olha. Olha a consistência. Ô, mamãe, eu quero que
põe mais água, porque não tá brilhando. Olha só, nós vamos pôr mais água para ver como vai ficar. Será que vai precisar de pôr mais? Eu acho que assim já dá para brincar, ó, que legal. Eu acho que vai precisar de mais, né, mamãe? Olha que legal. Precisa de mais. Será que precisa de mais? Muito. Pergunta para produção se precisa de mais. Papai, precisa de mais ou não precisa? Sim. Então pega Então, pra olha que, gente, é uma delícia, né, Manu? Fala pros seus amiguinhos comentarem lá o que eles estão achando, se eles já brincaram de slime bath. Olha só que delícia, Vocês aí gente. de casa já brincaram de slime bath? Sim. Então tá. Então, amiguinhos, agora nós vamos esconder alguns brinquedos na slime bath pra Manu Eu procurar. vou sentar aqui. Já coloquei a Pepper George, a mamadeirinha da LOL, um gatinho rosinha e os Shopkins. Temos 6 brinquedos que a Manu precisa procurar em 1 minuto, certo? Vamos marcar o tempo. Espera, mãozinha pra cima, a hora que eu falar já, hein? Só com uma mão. Só com uma mão, isso mesmo. E 1, é 2, é 3 e valendo, Manu! Achei. Achou já? Vai dando pra mim. Vai, tem tempo. Achei. Nossa, mas tá muito rápida, Manu. Já acabou? Não. Não, tem mais 3. Isso. Mais 2. Só falta 3 ou 2? Faltam 2. George. Um minuto. Falta 1, Manu. Está difícil. Está difícil. Será que vai dar tempo? Achou? E aí, será que vai dar tempo? E deu tempo, Manu! Certinho! Parabéns! Conseguiu achar todos os brinquedos! Uhul! Eu quero de novo. Então vamos de novo. Olha, amiguinhos, muito legal, muito divertido. Agora, sabe o que a gente pode fazer com isso também? Que nós vamos fazer em um próximo vídeo? Entrar na base. Entrar nessa slime bath. Nós vamos Só colocar que com roupa. de biquíni. Com roupa. De biquíni. Roupa. Ah, então a gente vai colocar numa piscina, uma piscininha Com roupa. com roupa e vamos entrar nessa slime bath. Eu quero E aí, o que vocês acharam, amiguinhos? Comentem aí. Né, Manu? os comentários. Curte, compartilhe pra gente fazer mais vídeos. Tem um vídeo novo. Tá bom, gente? Vocês gostaram? Então, dê seu like. Mamãe, então vamos fazer mais desafio? Vamos! O que vocês querem que a gente faça, amiguinhos? Agora. Mãe, você pode colocar de novo os Posso. brinquedos? Então- Só que se inscrevam no canal! E até o